Olha, eu vou te dizer uma coisa, olha, Carlinhos. Bom dia, gente. A pessoa tá entrando no ar e pergunta, tem algum beijo aí? Aí o Carlinhos chega de lá e fala, manda um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra todos os espectadores. Como é que é o nome da tua mãe? Caboclo. Dona Maria de Fátima. Um grande beijo pra senhora, viu? Muitas felicidades, muitos sonhos realizados. Não é seu aniversário não, mas a gente deseja isso todos os dias. Franklin Moura, algum beijo? Um beijo pro Franklin, que tá aqui, um beijo pro Diego e um beijo pro Eduardo Asfora, que tá lá na direção do programa da comunidade. Olha só, minha gente, 10 horas e 51 minutinhos, estamos começando mais um programa agora, segunda-feira, show, uma segunda... Ah, mas eu tô falando 10h51, olha o horário que eu tenho aqui embaixo, ó. Atualiza esse horário aqui. 10h55 aqui na minha câmera e 10h52 aqui embaixo. Vamos pra 10h55 que tá mais legal aqui. Olha só, minha gente, segunda-feira esfumaçada, né? Que segunda-feira esfumaçada. A chuva deve começar lá para novembro, na segunda quinzena. E até lá, peguem suas máscaras e usem-nas. Porque vocês vão precisar, nós todos vamos precisar, né? Porque não é brincadeira não, viu? Cada dia que passa, a fumaça aumenta. E o pior, parece que ela está baixando. Né? A gente olhava assim no alto dos prédios, via lá e tudo, mas parece que ela está cada vez mais embaixo, cada vez mais forte. E a gente aí vai seguindo o caminho hoje, e especialmente minha garganta está super irritada por causa dessa fumaceira. Mas enfim, desabafada, desabafei, desabafamos e desabafaremos até acabar essa fumaceira toda. 10h50 e quanto? 56, né? Vamos lá falar do nosso agora. Segunda-feira, ficou doido o horário. Segunda-feira, edição de número 1232. Vamos colocar aqui na câmera do nosso querido Diego, você que está acompanhando o nosso agora. Em mais de 1000 pontos de vendas espalhados por toda a cidade. Só o que interessa, muitas informações. A gente destaca aqui uma notícia lá do Beco Boa Sorte. Bando armado mata lavador de carros a tiros no São José 2. Esse aqui é o destaque do nosso programa, do nosso agora impresso. Também vai ser destaque no nosso programa da comunidade. Viu? Você que tem do outro lado fica muito bem informado com tudo que te interessa e por 50 centavos. Isso aqui é show de bola, né? Eu quero falar do nosso, hoje especialmente eu quero falar do nosso jornal Amazonas em Tempo. Vou pegar aqui o nosso jornalzinho, vou guardar aqui o nosso agora que vai ficar aí na mesa aí durante todo o programa. Esse aqui é o nosso Amazonas em Tempo de hoje. Você que está aqui conferindo o jornal, vamos lá. Você que comprou o jornal de hoje, tá aí, ó. Esse é o nosso Amazonas em Tempo de hoje. E eu quero destacar um teaserzinho aqui, uma chamada, porque sábado é aniversário da cidade, né? Manaus vai comemorar aí 346, 24, não é sábado? É sábado. Sábado é aniversário da cidade, a cidade vai comemorar 346 anos e o Jornal Amazonas em Tempo está preparando uma super surpresa para você, uma surpresa histórica, contando aí toda a história da cidade, né? Os trajes, os costumes, né? Os jargões que até hoje a gente conhece aí. E você que está aí comprando seu Amazonas em Tempo, fique esperto porque sábado a edição vai ser especialíssima. Edição comemorativa de aniversário, um álbum grátis com 24 imagens e óculos 3D. Presta atenção que a gente não dorme no ponto, não. A gente, quando faz surpresa, a gente faz uma coisa. Quando a gente faz alguma coisa, a gente faz bem feito, viu? É sempre bem feito. Vai ser na edição do dia 24 de outubro, que vai ser no sábado. Fique esperto aí, você que é colecionador, você que quer saber aí como é que era a cidade nos tempos de antigamente. Vai comprar o seu jornal. Mostra só mais uma vez aqui, por favor, Cris. Vai comprar o seu jornal, que eu tenho certeza que vai vir, que virá com muitas informações legais e principalmente informações históricas. Eu adoro história. Eu acho que história é primordial para contar aí como que a gente chegou até hoje e principalmente a história nos revela o futuro, que é a partir da história que vai ver como é que a humanidade anda, qual é a progressão do ser humano e principalmente como é que ele vai estar lá na frente, viu? Eu acho extremamente importante isso e eu adoro história. Pode ter certeza absoluta que dia 24 eu vou estar com o meu jornal Amazonas em Tempo lá em mãos só para conferir tudo isso que a gente está, esse álbum muito especial que a gente está preparando para todos vocês, viu? 10 horas e 59, você que está aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. Não se esqueça que você pode participar conosco pelos nossos telefones, 3307-3951 e 3307-3952. Quem está no telefone? Quem está no telefone é a Ingrid, né? A Ingrid está lá no telefone recebendo a sua ligação. E olha só, gente, em comemoração ao Dia da Cidade, em comemoração a tudo isso que a gente sempre faz e sempre mostra para você, a gente tem uma série de reportagens aí do Amazonas Terra da Gente, né? E hoje a gente vai falar um pouco da paixão dos amazonenses.
pelos peixes. É, os peixes são aí, é a nossa paixão, é a paixão inclusive de quem vem de lá de fora para cá, que tem aquele velho ditado, quem come jaraqui não sai mais daqui, né? Pois é, os nossos peixes são realmente apaixonantes. E as pesquisas sobre o reaproveitamento aí de todas as espécies, todos os peixes, é show de bola. É essa matéria que a gente vai ver agora na matéria de Marquinhos Pereira. Coloca na tela. Amazonas, terra da diversidade, dos rios e lagos, vem esta abundância de peixes. E são muitas as espécies, cerca de 2.300 estão catalogadas, mas a estimativa é de que existam quase 5.000. E dentre tantos pescados, tem o surubim, a matrinchã, o pacu, o pirarucu. Mas você sabe bem que o mais querido por aqui é também um dos mais famosos. Para mim, um prato preferido meu é o tambaqui. Assado, caldeirada. O gosto, apesar de não poder comprar, mas é o tambaqui, né? A carne desse peixe é muito apreciada, por isso ele está entre os mais consumidos e, junto com outras espécies, representa 90% do consumo, como aponta este pesquisador. Variando de um local para outro, talvez 100 espécies na Amazônia sejam importantes em termos quantitativos, comercialmente falando, como alimentação. São nas feiras e mercados que os amazonenses encontram boa parte dessas iguarias da região. E por aqui o peixe é alimento e profissão. Há 20 anos, seu Domingos repete esta cena. Trabalhar como peixeiro para ele é sinônimo de orgulho. É daqui que vem o sustento da família. Eu acho que é o melhor ramo, é o peixe. Tá entendendo? Porque tu compra o peixe hoje e praticamente hoje mesmo tu já leva o lucro, entendeu? É com muita prática que se trata peixe por aqui. Todo o trabalho é para ele ficar no ponto, só à espera dos clientes. E olha que são muitos. Na casa do seu Arnaldo, comer o pescado já é tradição. Duas, três vezes. Tem cliente que come peixe, não, come, aí come tambaqui, pirarucu de vez em quando. O seu Osmar é outro que não abre mão de um bom peixe. Pode estar bonito, pintando, mas você olha nos olhos dele, se tiver vermelhinho ainda é fresco. Pode comprar e levar, que eu garanto isso. De acordo com a Secretaria de Produção Rural do Estado, são consumidas 220 mil toneladas de pescado ao ano. Só o jaraqui é responsável por 34 mil toneladas de todo o consumo. É o mais degustado por causa do preço acessível e da abundância. Afinal, quem come jaraqui não sai daqui. Encanta várias pessoas, né? Não digo só do Brasil, mas digo do mundo inteiro. O nosso peixe, ele é apreciável em qualquer lugar. Mas para os pesquisadores, o valor dos peixes da região vai além do sabor. O doutor em ciência de alimentos, Rogério de Jesus, do INPA, estuda para aproveitar cada parte das espécies. Ele desenvolveu uma técnica para extrair da carcaça do pirarucu proteínas para serem misturadas a outros alimentos. É feita ainda uma composição com outras proteínas para acelerar a reação química. A proteína do pescado, ela tem essa grande vantagem, o seu valor nutritivo, porque ela é completa, tem todos os aminoácidos essenciais para o desenvolvimento humano. A ideia já foi patenteada e as pesquisas não param por aí. É também aqui neste laboratório que os professores Gilvan e Terezinha estão desenvolvendo uma barra de cereal feita com a farinha do osso do tambaqui, rica em sais minerais. Barras de cereais, em bolo, acrescentar no leite, fazer biscoito, né? Seria para nutrição humana, seria um excelente produto. A questão do formato, sabor, textura, e acredito que a gente vai lançar no mercado aí um bom produto. Se a barrinha fizer sucesso, como os peixes fazem com os amazonenses, terá a venda certa. Viver do comércio do pescado e de tudo que vem dele aqui em Manaus é tradição para muitos. Seu Aldenor é um exemplo. Dono desta peixaria há 41 anos, revela o segredo para se manter por tanto tempo no ramo. O difícil é manter a freguesia com a qualidade da mercadoria. Eu aqui venho freguês do mundo inteiro.
Do balcão das peixarias, o pescado, seja ele de rio ou de cativeiro, vai parar na mesa do consumidor. É que não há como negar, o peixe é uma iguaria muito apreciada na culinária amazonense, porque é um alimento saudável e ainda tem um sabor irresistível. Uma delícia, com certeza. Caldeirada de tucunaré, eu sempre gosto. E com os acompanhamentos, então, fica ainda melhor. Nós temos o baião de dois, que é uma tradição, o próprio limão e o tucupi. Em Manaus existem dezenas de peixarias. É difícil encontrar uma que não disponha das espécies mais consumidas. E há um motivo para isso. Foi a produção da piscicultura que fez com que os restaurantes abrissem. A pesca é sazonal. Existe uma determinada época do ano quando você tem a produção daquele peixe. Nas outras épocas você não tem. Enquanto a piscicultura, você programa quando você quer ter a sua produção. Caldeirada de tambaqui é um prato tradicional aqui no Amazonas. E eu, como um bom manauara, né, filho da terra, adoro uma caldeirada de tambaqui. E a boa notícia é que dos peixes mais apreciados, nenhum corre risco de extinção. Isso significa que a caldeirada de tambaqui do Fernando está garantida. Só me lembrei daquele tambaqui ensopado lá do Geraldo. Ah, que vontade, meu Deus do céu. Olha só, minha gente, claro que vocês viram aí que não era Marquise, né? A voz grossa, cabelo curto, é o Fred Rocha. Foi o Fred que fez a matéria, foi o Fred que fez a matéria aí do peixe pra gente. Matéria espetacular, ainda bem que ainda são 11 horas. Se fosse lá para meio-dia, uma hora dessa, estava mordendo aquela televisão ali. Mas enfim, não estou. Graças a Deus, estou controlada até agora, hein? Estou controlada. E essa foi a matéria aí que a gente trouxe para você. Muito legal e muito importante. Eu sou fã de peixe, adoro peixe. Sim, acho que ainda bem que ele trouxe a notícia que nenhum dos peixes que a gente mais sai, que são os prediletos aí dos amazonenses, de quem não é amazonense que já está aqui há muito tempo também, não estão em extinção, graças a Deus. Vamos lá, são 11 horas, você que está aí do outro lado, 11:06, você que está aí do outro lado, a gente vai mostrar hoje, é importante dizer que a gente mostrou aí na semana passada, como é que estava o Porto de Iranduba, né? Imagens do Porto de Iranduba, que está praticamente aí desabando por causa do fenômeno das terras caídas com a vazante, que esse ano preocupa. Isso também foi notícia aí que a gente trouxe para você, que está abaixando média 35 centímetros por dia. E muitos barrancos às margens do rio começaram a desabar e com as terras, muitas casas e igrejas, inclusive, também podem ser levadas aí pelas forças das águas, né? E hoje, às 6h20 da noite, no JET, no Jornal em Tempo, você vai assistir uma matéria completa sobre esse fenômeno e principalmente a preocupação de moradores que temem prejuízos sem conta. Matéria especial da Marquise Pereira, com toda a certeza que agora o Eduardo Asfora está trazendo para mim aí a informação. Foi por isso que eu confundi a Marquise com o Fred daquela matéria do peixe, né? E você aí, às 6h20, não perca essa matéria especial sobre o fenômeno das terras caídas. É com essas imagens que a gente vai para um rápido intervalo, já a gente está de volta.